Olá pessoal, aqui é a Koda, Otaku do Itaku, e vamos ao sétimo episódio de Eevee. E sei lá, gente, eu acho que esse daqui é o penúltimo episódio, se não o antepenúltimo. Porque eu acho que tá bem perto de acabar. Quando eu tava editando o último episódio, eu dei uma pensada sobre os desenhos desse enigma aqui. O que eu pensei? Esses símbolos são os que saíram lá da caixa de Pandora. E esse negócio aqui é como se fosse um mapa da parte lá fora. Então, esses botões eu acho que eu tenho que apertar na ordem em que aparecem esses símbolos aqui. Meio que eu já sei onde tá o sol, que é nesse cantinho aqui, e eu sei onde tá o olho, que é na parte aqui, que seria onde estão as borboletas. Agora preciso encontrar o resto. Até anotei no papel quais são os símbolos para poder lembrar. Eu não lembro se. Peraí. Há um símbolo de coração na porta. Tá, esse daí é o coração. Lembro quando tá editando que eu preparei isso. Aqui não dá pra ver nenhum símbolo. Tem uns peixinhos. Olha pra água. Uma lua crescente está na água. Olha aí. Vamos ver agora. As cenas fortes. Agora eu não sei o que pegaria para ser o símbolo daqui. Se pá, aqui tem a palavra tulipa, pode ser o último símbolo. Eu não sei, tô só chutando. Aqui apareceu um negócio. Tem uma espiral no quadro de aviso. Tá. Eu sei que o coração é aqui. O olho é aqui, o sol, quer dizer, a lua é aqui e o sol é aqui, mas o resto não tenho certeza, só sei que o 6 é aqui, quer dizer, não, na verdade não, não sei, tô tendo a espiral, aí é aqui, agora tem uma estrela azul. Isso aqui que talvez seja do cara que tava fazendo cosplay de Sayori. O resto não sei. Falta três coisas que eu tenho que descobrir. Deixa eu fazer prim os primeiros que eu. Não, acho que reinicia. Vamos só ver, vou ver aqui. Não acontece nada. Tá, mas de qualquer jeito eu vou ter que saber o resto. Tem que descobrir. Aqui não mudou nada ainda. Um estante de livros. O quê? São todos de história. Há um símbolo de uma estrela na capa. Beleza. Uma estrela no interior também. Então, quinto é esse aqui. Deixa eu voltar na galeria pra ver o que eu tô aqui embaixo. Tem que saber o que é o desse canto. Talvez esse seja o que não dá pra saber, sei lá. Eu vou olhar o que tá pra cá. Talvez esse seja o símbolozinho vermelho. Que achava que era um relógio, mas não é. Há apenas uma única maçã aqui. O que seria maçã? Seria aquele símbolo vermelhinho, talvez?
Vou testar ali, que eu acho que já tô com a ordem certa. Pode apertar de novo, que eu não sei se contou. É. Primeiro esse aqui. Isso aqui. E o último que falta. Nice. Chave de plástico. A chave de plástico foi usada. Ok. Caixa de brinquedos. Essa é a caixa. É bastante grande. Mas de qualquer forma, acredito que há uma chave lá dentro. Eu não consigo ver o fundo. Existe realmente uma chave lá? Eu me pergunto. Meu Deus. Quer ver? Ah! Você não está com sua rosa e Gary não está aqui. Eita, nós. Não é ruim. A pétala no chão. Isso é ruim, isso é ruim. Achou a rosa. Ai, que bom. A queda parece ter removido um dos pétalas. Nossa! Gary, cadê você? Achei. Acorda. Oh, eu bati com a cabeça. Ivy, você está bem? Tô machucada, falta só uma pétala. Ah, deu uma fratura ou coisa do tipo? Bem, suponho que possa andar. Isso eu acredito que não. Não me assuste assim. De qualquer forma, esse lugar é cheio de rabiscos. Essa caixa de brinquedos? Nós caímos do andar superior depois que ela nos empurrou. Bem, vamos procurar pela chave e sair. Ok. Aqui. Finalmente. O que eu não gosto disso. É como antes. Ah, não. Ah, qual é desses caras? Ih, cuidado. Ah, não, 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 não. Socorro! Ah, droga. Ainda bem que salvei, né? Antes disso. Peraí, eu peguei a chave antes? Não. Mas eu já sei onde achar a chave. Isso aí me lasca, porque ela só tem um ponto de HP. Ai! Como é que eu vou driblar esses bichos? Vai, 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 vai pra cima, vai pra cima. Isso.
Será que esse lugar mudou? Espinhos bloqueiam o caminho. Completamente bloqueado. Nos dizendo para não prosseguir. Tenho que chegar lá de alguma forma. Espinhos são estranhos. Eles não parecem reais. Eles não expressam vida como as plantas fazem. Muito falso. Claro, há muitas coisas aqui que não parecem reais, como a luz solar, por exemplo. Estamos realmente fundo nesse momento, nós estamos. Eu não sei se eu preciso queimar agora ou não. Não, eles são muitos pinhos para puxar. Não quero que se machuque, vamos precisar de outra maneira. Tá, taca fogo então. Queimá-lo, sim, acho que vai funcionar. Isso não passou pela minha mente, apesar de eu ter um isqueiro. Tudo bem, vamos queimá-los. Sucesso, funcionou, Ibi. Esse lugar. Essa não é a caixa, é? Mais importante, viu aquilo, Ibi? A pintura na parede distante. Eu acho que eu já vi isso antes. Vamos dar uma olhada. Oxi. Quem está aí? Oh! Epi! Gary! Vocês dois estão bem? Como conseguiram entrar nessa sala? Saia! Mary, você. Não dê mais um passo! O quê? Saiam agora mesmo! Agora! Saia! Que é isso, gente? Pescotapa! Eu vou queimar isso aqui, depois eu vejo o que fazer. Depois eu ver. Olha! Agora nós podemos ir, então vamos conferir. Tá, né? Vai dar ruim de novo. Vai. O que você vai fazer? Cataca fogo. Não há outra opção. Por favor, pare! Eu não sabia que dava pra andar. Uau! Ah, não! Só explicando que eu não sabia que dava pra dar, já que era cutscene, por isso que eu não tinha corrido naquela hora. Enfim. Eu tenho que dizer. Garotas podem ser assustadoras. Bem, de qualquer maneira, queimou-se muito mais violentamente do que eu esperava. Você está bem, Ibi? O vidro se quebrou depois de tudo. A minha mão? Ah, você está certo. Eu acordei. Eu nem percebi. Deve ter acabado de acontecer. Bem, esse é só um pequeno detalhe. Vou dar pra ele o lenço. Um lenço? Posso usá-lo? Isso é um lenço real? Bem, eu particularmente não queria manchar. Tarde demais, infelizmente. Ó, bem, eu vou pegar emprestado mesmo assim. Obrigado, Ibi. Bem, vamos continuar.
uma faca e paleta entre espiras e cinzas de papel queimado. Ela realmente não era humana depois de tudo. Está silencioso. Salva aqui. É, parece que eu vou acabar o episódio aqui mesmo. Quer dizer, eu vou acabar a série aqui mesmo. Ué? Onde eu vou agora? Em que eu peguei chave de baixo, que eu acho que é na porta rosa. Não, água no jarro. Ah, não. Uou, é escuro. Cuidado com o degrau, Ibe. Esse lugar parece familiar. Um abismo na profundeza, um mundo que o homem nunca pisará. Para libertar esse mundo, eu decidi que irá esculpi-lo na lona. Mundo, alguma coisa. Uma vez que você entra, não há como voltar atrás. Todo seu tempo aqui será perdido. Você ainda vai soltar? Você não conhece a palavra. O que é esse mural enorme? Mundo fabricado. Ei, essa não é a galeria de arte? Isso quer dizer que, se soltarmos, vamos voltar pra lá? Mas como pretendemos saltar pra uma pintura? Ibe, olha a moldura. Agora é a nossa chance. Sim, eu estou realmente dentro. Apresse-se, Ibe. Ibe, o que é de errado? Vamos lá. Ibe. Eu finalmente encontrei você. Estava procurando você. Não saia correndo por conta própria pelos lugares. Seu pai está esperando por você também, viu? Vamos, Ibe. Ibe, ei, o que está fazendo? Apresse-se e venha. Ibe, quantas vezes eu te disse? Não vai seguindo estranhos. Ei, não é assustador, ok? Tudo vai ficar bem. Ibe, ouça sua mãe. Não vá com um estranho. Você nunca mais vai ver sua mãe e seu pai de novo. Ibe, eu puxarei você. Venha comigo, segure a minha mão. Ibe. Vou com o Gary porque, né? Certo. Você não se lembra do que estava fazendo. Homem pendurado. Mas são NPCs aqui. Alguma coisa de espírito, blá blá blá. O que é, senhorita? O que você está olhando? Bem, vejamos. É a escultura de uma rosa, eu acho. Quando olho para a escultura, eu me sinto triste de certa forma. Por que será? Ah, me desculpe. Eu disse algo para te preocupar, Ibe. Espera, o quê? Quem é Ibe? O quê? Esse é o seu nome?
Seu nome é mesmo Ibi? Isso é tão estranho. Eu nem mesmo te conheço. Simplesmente saiu. Que estranho. Mas, na verdade, talvez nós nos conhecemos em algum lugar. Ah, olhe pra mim, te perguntando coisas estranhas. Esquece o que eu disse. Bem, adeus. Hum? O que é isso? Um lenço? Onde eu achei isso? Hã? Isso é seu? Realmente, Ibi, seu nome está nele. Mas por que está no meu bolso? E ainda tem sangue nele. Eu estava machucado na mão e vi uma garota. A garota me deu seu lenço. Sim, esse lenço foi dado pra mim. Foi um presente de Ibi. Ibi, eu me lembro agora. Nós estávamos lá. Como pude ter esquecido? Era tão importante. Nós sobrevivemos por toda aquela galeria bizarra, perseguidos por estátuas e Mary também, certo? Ibi, você se lembra? Eu me lembro. Ah, sim. É difícil acreditar, mas deve ter acontecido, certo? Ibi, nós voltamos com segurança. Nós conseguimos. Ah. Há tanto pra se falar, mas eu preciso ir agora. Ah, Ibi. Está tudo bem se eu ficar com esse lenço por um tempo? Não seria bom devolvê-lo dessa forma. Eu vou ter que limpá-lo e então devolver. Porque nós nos veremos novamente. E é isso! Terminamos aqui o jogo pegando o melhor final possível. E é isso, gente! Eu achei até que ia durar um pouquinho mais, só que eu acho que ia demorar mais no negócio, no caderno de desenho, mas até que durou bastante. Quer dizer, até que foi rapidinho. Quando eu tava editando, eu acabei conseguindo pensar no como resolver o enigma. E bom, eu espero que vocês tenham gostado de acompanhar a série. Eu não pretendo fazer os outros finais, porque há muitas variáveis pequenininhas que tem que fazer ao longo do jogo pra poder fazer os outros finais. Aí eu não sei se faria, mas acho que eu vou fazer os outros finais não. Só se eu vou fazer um guia, mas eu acho improvável. E aqui é a imagem do final Promessa Reunião. Enfim, gente, terminado aqui o jogo. Vamos ver qual a próxima série que teremos, se vai dar tempo de eu conseguir gravar até semana que vem, senão mesmo esquema, ficar colocar alguns conteúdos desses no canal antes de ter o jogo em si. Enfim, gente, é isso. Não se esquece de deixar o like, se inscrever no canal e até mais.